Estende as mãos para cá, queridos, em nome de Jesus. Pai, graças te damos pela vida do teu filho, que o Senhor use como instrumento nas tuas mãos. Fala aos nossos corações, Senhor, queremos ouvir a tua voz. Enquanto o Senhor usa ele, renova a tua igreja. Pai, derrama da tua glória neste lugar. Possamos sair daqui impactados e renovados pela tua presença. Assim nós te oramos em nome de Jesus. E você diz? Amém. Aleluia. Salve a igreja com a palavra do Senhor. Amém. Glória a Deus. Por sentar, irmãos. Aleluia. Quero agradecer a Deus porque Ele é bom e a sua glória é infinita e a sua misericórdia não tem fim. Irmão, que Deus abençoe a vida do pastor Anderson, pastor Ilka. Obrigado pela confiança. Que os céus abençoe vocês, a toda esta igreja, a todos que aqui se encontram. Irmãos, somos ali do Colina do Sul, estamos aqui de bom grado, a igreja Vida Cristã, presidida pelo pastor Rogério. Mas abra sua Bíblia no Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 1, e a partir do versículo 45. Glória a Deus, aleluia. Deus, Ele é fiel, né, irmão? Amém. Quem encontrou, diga eu achei. Eu achei. Aleluia, glória a Deus. Evangelho de João, capítulo 1, versículo 45, que diz assim: Filipe encontrou Natanael e disse-lhe: Achamos aquele a quem Moisés escreveu na lei, e sobre quem os profetas também escreveram, Jesus de Nazaré, filho de José. E Natanael perguntou-lhe: Pode ver alguma coisa boa de Nazaré? Disse-lhe Filipe: Vem e vê. Versículo 47. Vendo Natanael aproximar-se, Jesus, referindo-se a ele, disse-lhe: Este é um verdadeiro israelita, em quem não há fingimento. Natanael perguntou-lhe: De onde me conhece? Respondeu Jesus: Antes de Filipe te chamar, eu te vi quando estava debaixo da figueira. Repita comigo: figueira. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus lhe disse: Creis porque te disse que te vi debaixo da figueira? Pois coisas maiores do que essa verás. E acrescentou: em verdade te digo, verás o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Aleluia, Deus. Irmãos, queridos, povo de Deus, aqui está um dos encontros mais poderosos, mais lindo. Na minha ótica de enxergar, pastor, um dos encontros mais poderosos, porque estava um procurando o outro para um propósito maior. Estava um procurando o outro com muita vontade, com muito desejo de se encontrar. E o primeiro personagem, irmão, que estamos vendo aqui, nesse contexto, é o nosso Senhor Jesus. O nosso Senhor Jesus, dentro desse contexto, é um dos personagens. E a gente começa a entender, começa a acreditar que o nosso Senhor Jesus, ele já existia antes do mundo viesse ter sido formado. Esse Jesus, irmão, ele já existia antes da criação do universo. Esse Jesus, ele já existia antes de tudo viesse ter sido formado. Ele já existia, irmão, antes de tudo. Ele já existia. Irmãos, a gente começa a observar no livro do Gênesis, irmão, quando o próprio Deus
Deus, aleluia, ele resolve falar algo que ecoou por toda a eternidade. O próprio Deus, ele resolve falar algo que está lá no capítulo 3, precisamente no versículo de número 15. O Deus poderoso, ele abre a sua boca e diz: do fruto desta mulher nascerá um que a serpente vai tentar ferir o seu calcanhar, mas esse vai esmagar a cabeça desta serpente. Esse personagem ele já existia, irmão. Esse personagem ele já reinava. Esse personagem ele já governava. Só que aqui está, irmão, a primeira profecia, aleluia, relacionada a esse personagem chamado Jesus. O próprio Deus fala isso. O próprio Deus que falou esta profecia, irmão, que nasceria. A gente começa a observar as Sagradas Escrituras. A gente começa a querer entender. E se você for olhar, o Velho Testamento sempre apontou para Jesus. Sempre aponta para o Cristo. Sempre apontou para Jesus, irmão. A gente começa a ver quando Deus, aleluia, ele vai tirar o seu povo, o povo de Israel, que está preso, aleluia, lá no Egito, que passou, irmão, de 400 a 430 anos sofrendo, passou esse tempo aprisionado pelo povo, aleluia, chamado do Egito. O povo está preso e Deus resolve levantar um libertador, levantar um homem chamado de Moisés, irmão. E quando Deus usa Moisés com seu braço forte e tira aquele povo lá do Egito, irmão, aleluia, glória seja dada a Deus. Quando esse povo sai do Egito, todo mundo olha para Moisés e fala mais ou menos assim: ah, Moisés, homem comparado a você não existe, homem com intelecto igual ao seu também não existe, homem de caráter também não existe, homem de força também não existe, homem que parte para a guerra também não existe. Todo mundo colocava Moisés lá em cima, todo mundo batia continência para Moisés, todo mundo dizia que Moisés era o cara. Mas teve uma vez que Moisés abriu a boca, olhou para todo o povo e disse: se vocês acham que eu sou um libertador poderoso, se vocês acham que eu sou um libertador forte, se vocês acham que eu sou alguém de referência, eu venho lhe falar algo, que depois de mim, aleluia, vem um libertador que é mais poderoso do que eu, vem alguém que é melhor do que eu, vem alguém que é melhor do que eu. Glória a Deus, aleluia, Jesus. O povo de Israel estava à espera desse alguém que era maior e melhor do que Moisés. O povo ficava à espreita. Aí a gente começa, irmão, a analisar as Escrituras e vai vendo, aleluia, os livros, os salmos, os profetas, aleluia, falando sobre Jesus, irmão. Mas eu quero relatar só um profeta, que conhecemos ele como o profeta messiânico, porque foi o que mais profetizou, pastor Ailka, pastor Anderson, a respeito do Messias. Teve uma vez, aleluia, que esse profeta resolveu abrir a sua boca, irmão. E quando ele resolveu profetizar, eu conjecturo que todo o inferno estremeceu. Aleluia. Todo o inferno abalou. Todo o inferno ficou batendo cabeça, porque o profeta Isaías, irmão, ele encheu o peito, abriu a boca e disse para todo mundo ouvir. Ele abriu a boca e disse: eis que a virgem ficará grávida e dará a luz, e vos chamarão de Emanuel, que quer dizer
Santo de Deus. Irmã, se Deus falou algo ao seu respeito, não tenha problema, não fique agoniado. O tempo de Deus vai passar e aquilo que Ele prometeu vai cumprir. Vai cumprir. Glória a O Deus. inferno ficou atônito. O inferno ficou agoniado. E ficava-se uma pergunta. Ficava-se um questionamento. E a pergunta era: será que é nesse tempo que ele vai nascer? Será que é nesse tempo que ele vai surgir? Será que é nessa era que esse Emanuel vai vir? E a virgem vai ficar grávida? Irmão, passou de 700 a 730 anos para essa profecia se cumprir. Mas o que Deus fala, cumpre ou não cumpre, irmão? Pode passar céu e terra, mas a palavra dele vai cumprir, irmão. Irmão, eu quero ser boca de Deus para dizer algo aqui, irmão. O que Deus falou ao seu respeito, está faltando isso daqui para se concretizar. Está faltando bem pouquinho para aquilo que Deus falou acontecer, irmão. Glória a Deus. Aí a Bíblia, irmão, vai nos informar, vai nos dizer. Passou esse tempo. A gente agora vamos entrar, irmão, num período chamado do silêncio. Um período que o Deus dos céus resolveu ficar calado. E eu sempre me perguntei, pastor, o que é que dói mais? O silêncio de Deus ou a sua repreensão? Porque o silêncio de Deus, irmão, traz agonia, traz desespero. É porque você está de joelho dobrado e dizendo: Deus, o Senhor não está me vendo. Meu Deus. O negócio parece que fica mais apertado e você fica querendo ouvir a voz dele e ele fica em Silêncio. Olha aí, irmão. Isso traz agonia, irmão. Meu Deus. Você pensa até em chutar o pau da barraca, você pensa em ficar desesperado, em fazer alguma coisa, aleluia. Mas Deus me trouxe aqui para dizer: tenha calma. Deus está calado, irmão. Deus está em silêncio. E esse período passa 400 a 430 anos nesse período de silêncio. Só que a palavra de Deus, ela vai nos revelar, irmão, que Deus começa a olhar do céu para a terra. Com seus olhos de chama de fogo, Ele começa a procurar. Ele começa a procurar, mais ou menos assim: cadê? Onde é que ela está? Cadê ela? Cadê ela? Aí diz a palavra de Deus que Deus encontrou uma jovem que estava para se casar, que o seu nome era Maria. Glória. Essa menina estava para se casar, irmão. Deus achou ela. E diz a Bíblia que Deus, aleluia, achou graça nela. E eu só vi, irmão, duas pessoas na Bíblia, meu pastor, que Deus olhou e chamou de agraciado. Foi o patriarca Noé. E a segunda pessoa foi a jovem Maria. Deus, ele pega o seu anjo mensageiro, irmão, que é chamado de Gabriel. E o mensageiro vem trazer a mensagem para Maria. Como assim, pregador? Tem um anjo mensageiro? Tem, irmão. Quem não se lembra quando Daniel, aleluia, começou a orar, começou, aleluia, se debruçar, aleluia, para entender os mistérios do seu Deus, aleluia, glória seja dada a Deus. Não tinha alguém, mas tinha um Deus do céu que mandou um anjo mensageiro para falar. E eu quero ir muito
anjo, não foi profeta, não foi discípulo, foi o próprio Jesus que chegou no caminho de Damasco e disse: Saulo. Lá vem o anjo, irmão. Quem trouxe glória para Jesus aqui? Lá vem o anjo. Eu não sei o que ela estava fazendo, irmão. Se ela estava varrendo a casa, se ela estava arrumando, eu não sei o que ela estava fazendo, irmão. Eu só sei que o anjo chegou para entregar a mensagem. Salve, agraciada! Ela tomou um susto, irmão. Ela olha para aquele ser e pergunta: quem é você? Ele disse: eu sou Gabriel. Eu assisto diante do trono de Deus. E eu estou vindo aqui só lhe transmitir um recado. Oh, glória, aleluia, grande Deus. E o recado é esse: que você vai engravidar. E aquele que vai ser gerado dentro do seu ventre vai ser aquele que vai libertar o povo de Israel da condenação do pecado. Meu Deus, aleluia. Ela olha para aquele ser e faz: como? Como é que isso vai acontecer? Eu ainda nem casei. Como é que isso vai realizar? Meu pastor, pensa num problema que deu isso. Pensa num ruído que deu esse negócio, irmão. Lá vem Maria, irmão, falar para José: José, tu não vai acreditar. Oi, irmão. De 400 a 430 anos que Deus está em silêncio. José, tu não vai acreditar, José, o que foi? Apareceu um anjo lá em casa. E ele disse que eu vou ficar grávida. Ela toda alegre, toda feliz. Na cabeça do José, irmão, aconteceu uma suposta traição. Maria toda alegre. José lhe coloca a mão no rosto. Ela falando, ele disse: Maria, vamos acabar com esse assunto. Mas o que foi, José? Maria, se eu relatar isso daqui para qualquer pessoa, é capaz de você ser apredejada até a morte. Maria, vamos fazer isso aqui. Siga o seu caminho que eu vou seguir o meu. A gente deixa tudo por debaixo do pano e está tudo certo. Maria, volta para sua casa, irmão. Só que eu aprendi uma coisa: Deus, ele não trabalha com duas verdades, ele trabalha só com uma. Deus, ele não tem dois termos, só um. Eu aprendi também que ele é preciso, é sucinto e é reto naquilo que ele fala. Glória a Deus. A Bíblia diz que o José dormiu. E o interessante é que o mesmo anjo que apareceu para Maria aparece para José. Não temas em tomar Maria como a sua esposa. Não temas, José, em tomar ela como a sua esposa. Porque o que está sendo gerado dentro dela não é vontade humana, não é desejo humano, é a boa vontade de Deus. José se acordou, irmão. Lá vem José: Maria, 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 tu não vai acreditar. Eu já imagino, pastora, Maria com os braços cruzados, batendo no pé e dizendo: diga, fala o que é que você quer. Porque mulher é mais ou menos assim, outro negócio bravo. Diga lá o que você quer. Aí ele: tu não vai acreditar, Maria. O quê? Não é que apareceu um anjo para mim também, rapaz? Se fosse no tempo de hoje, Maria ia dizer: eu não lhe disse, eu sou mulher de Deus, rapaz. Tem glória para Jesus aí? Eles começaram a prosseguir. Eles começaram a caminhar. A barriga de Maria, com Pilar, ficou grande. Eles agora estão subindo para Jerusalém, irmão. E quando eles estão subindo para Jerusalém, Maria começa a sentir contrações. Maria começa a olhar para José e dizer: José, eu estou achando que vai ser agora.
Ô Maria, tem como segurar? Tem não. José saiu desesperado, irmão. Irmão, Jerusalém estava lotada. Se alguém tirasse o pé, perdia o lugar, não estava cheio de gente. José foi procurar em uma estalagem. Ô meu amigo, eu estou com a minha esposa grávida. Ela está a ponto de ter criança. Aí o cabo olhou para José e disse: não tem vaga. Ele vai outro. Meu amigo, me ajuda aí, rapaz. Contou a situação. Não tem vaga não. Ele vai outro. Está aparecendo até você, irmão. Vai na casa de cicrano, vai na casa de fulano. Fala o seu problema para um, fala o seu problema para outro. O pessoal diz mais ou menos assim: eu até choro com você, mas não tem vaga. Só que esses dois aqui, irmão, fizeram um negócio que pouco de nós faz. Maria, não tem vaga em campo nenhum, está tudo lotado. Eles deram uma olhadinha assim para o lado, irmão. Eles encontraram, olha, um curralzinho, uma manjedoura. Vai ter que ser aqui, José? É. Nesse lugar aqui, Maria. Ô José, mas esse lugar aqui não tem beleza. Esse lugar aqui não tem formosura. Esse lugar aqui não tem status. Esse lugar aqui não tem riqueza. Esse lugar aqui ninguém quer. Aleluia. Mas eu venho como boca de Deus dizer para você: o importante é nascer. E eu profetizo que o lugar que você está nascendo pode não ter nenhum recurso desse. Quem irá ao inferno ou não, vai nascer. Eu estou já terminando. Jesus nasceu. Quando Jesus nasceu, irmão, tinha 3 magos lá no Oriente, olhando para o templo. Quando pensa que não, eles viram uma estrela brilhando cada vez mais forte. Ela brilhava. Aí um olhou para o outro e disse: ele nasceu. A profecia se cumpriu. Ele nasceu. O rei de Israel, o Messias, o Cristo. Ele nasceu. Glória a Deus. Aí eles pegaram incenso, mirra e ouro. Isso é presente para dar a rei, irmão. Para rei. Se é rei, era para ele estar onde? No palácio. Ela vem os 3. Quando eles chegaram no palácio, quem estava reinando era Herodes. Quando eles disseram: viemos adorar o Messias, o rei de Israel. Quando eles falaram isso, Herodes se sentiu ameaçado. Porque quando Herodes olhou os presentes, Herodes entendeu que aquilo era presente para dar rei. Irmão, e por conta do trono, Herodes matou até pessoas da sua própria família. Então para Herodes ali aquilo era uma ameaça. Aí ele olhou para ele e disse: eu não sei nem quem é o Messias. E outra coisa, o único rei aqui sou eu. Mas faz isso aqui. Vai no meio do povo, procura saber e depois ele me avisar, para eu conhecer ele também. Os 3 magos saíram, irmão. Quando esses 3 magos saíram, Herodes pegou a caneta e fez um decreto: toda criança do sexo masculino de 2 anos para baixo tem que morrer. Aí ele pegou o anel para os 2, selou, para que não voltasse atrás. Dentro de Israel virou uma carnificina, irmão. Dentro de Israel virou um desespero. Dentro de Israel virou um chororô. Raquel chorava comprando, porque os seus filhos morreram. Os soldados romanos entravam dentro das casas, olhava e dizia: é ordem de Herodes. Pegava da mão da mãe e matava. Tinha uns
que dizia: é o meu único filho, é a minha preciosidade. Aí ele disse: é ordem de Herodes. Irmão, Jesus fugiu para o Egito. João Batista foi para o deserto. A história vai revelar, irmão, que teve uma mãe que fez uma loucura. Ela ficou sabendo do decreto do rei. E porque sabia, aleluia, que o rei tinha feito esse decreto por conta de um Messias que tinha nascido, ela pegou o seu único filho, pastor. Ela chegou debaixo de um pé de figueira. Ela fez um buraquinho. Ela pegou o seu filho, colocou no buraco. Pegou as folhas da figueira, irmão. Cobriu o menino. E foi para longe. E começou a orar. Aí ela dizia: Deus, não permita que o meu filho morra. Deus! Não permita que ele morra, mas que ele possa se encontrar com esse Messias. Irmão, a história revela que os soldados romanos passavam perto do menino, mas não conseguia ver o menino. Ia para cima, ia para baixo, mas não conseguia enxergar o menino. Quem Deus esconde debaixo de uma figueira, tem gente escondido debaixo da figueira chamada Jesus. Tem gente aqui sendo escondido. Meu pastor, quantas vezes o inferno não tentou matar, quantas vezes o inferno não tentou fazer, mas Deus está escondendo. Glória a Deus. Você acha que não morreu porque ainda? Você acha que os romanos não mataram você ainda por quê? Primeiro, tem um Deus no céu. E segundo, tem um joelho trampado. Tem um joelho trampado. Glória a Deus. Os soldados romanos vão embora. Ela pegou o menino. Teve que criar esse menino escondido, irmão. Quando ele completa mais ou menos 15 anos, ela revelou a história para ele, de 12 para 15. Ela revelou a história para ele, irmão. Aí ele fez: foi mesmo, mas foi. Aí a história, minha pastora, que ele começou a pesquisar quem era esse Messias. Ele foi ver a Torá, os livros históricos, os poéticos, os salmos, as profecias. Ele começou, aleluia, a querer saber quem era esse Messias. Ele vai procurando. Ele estava querendo saber quem era esse Messias, irmão. A Bíblia vai mostrar o nosso Senhor Jesus com 30 anos de idade, descendo o Jordão. O outro estava pregando, que era o João Batista. A pregação de João Batista era tremenda, irmão. João Batista, ele era diferente da gente, pastor. Porque muitos da gente, quando chega em um lugar grande, em outdoor, muda a mensagem. Quando chega alguém de conceito, muda até a mensagem. O João Batista, ele era diferente, irmão. Quando chegava mestre da lei, o João Batista arrochava. Ele estava dizendo: se arrependei-vos, porque está chegando o reino dos céus. Aí quando ele viu os mestres da lei chegar, ele disse: raça de víboras, arrependei-vos. João Batista, aleluia, ele era uma voz no deserto, no Jordão e dentro do palácio. Glória a Deus. Todo mundo queria ver João Batista, irmão. Os reis até tremiam na base quando ouviu o nome João Batista. Aí João Batista falou um negócio que deixou todo mundo louco, irmão. João Batista disse no meio de vós: tem um que vocês não conhecem. Ele é mais poderoso do que eu. Eu não sou digno nem de desatar as correias das suas
mundo pensa que não, lá vem Jesus descendo o Jordão. Aí João Batista olhou para Jesus e disse: eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Todo mundo olhou para Jesus, irmão. Glória! Aí Jesus disse: eu vim ser batizado por vocês, irmão. É eu que preciso ser batizado por você, irmão. Mas faz para que se cumpra as Escrituras. Jesus desce as águas, irmão. Quando Jesus desce as águas, quando ele sobe, diz a Bíblia que o céu se abre, se rasgou no meio. E a voz ecoou do céu dizendo: esse é meu filho amado, em quem eu me comprazo. Era como se o céu estivesse dizendo: é Ele, o Messias, é Ele, o Libertador, é Ele. Glória a Deus. Aí Jesus vai começar o seu ministério e eu termino agora, irmão. Vem André, vem Pedro, Filipe, ele diz: Filipe, segue-me. E Filipe era amigo de Natanael. Aí Filipe escutou Jesus pregar. Aí ele disse: eu tenho que contar para o meu amigo Natanael. Eu tenho que falar para Natanael. Aí lá vem Filipe, aonde a gente leu. Natanael, o que foi? Achamos quem? Quem os profetas e Moisés falaram. Quem? O Messias. Aleluia! Aleluia! Achamos ele, Natanael. Jesus de Nazaré. Só que Natanael é estudado. Como é que vai debater com quem tem conhecimento de causa? Não tem como. Aí ele disse: de Nazaré, Filipe. Pode sair alguma coisa boa de Nazaré? Como é que vai debater com uma pessoa que tem conhecimento de causa? Não tem como. Aí Filipe fez: venha e veja. Lá vem os dois, irmão. Lá vem os dois. Natanael: Filipe, eu acho que tu se equivocou. Eu acho que tu pensou que era, mas não é. Aí Filipe: se tu vê ele pregar, se tu vê a forma que ele fala, rapaz, eu acho que ele só engrossou a voz e tu tremeu. É não, Natanael. Aí ficou aquele negócio: não é. Aí quando Jesus olhou Natanael vindo de longe, Jesus se levanta e diz: eis um verdadeiro israelita, quem não há engano. Natanael olhou para Jesus e disse: da onde é que você me conhece? Filipe, tu dissesse agora: não, ele está te vendo a primeira vez. Da onde é que você me conhece? Aí Jesus resolveu bater forte, irmão. Jesus é especialista nesse negócio. Se lembra a história da figueira? Aquilo era um segredo que Natanael e a mãe dele tinham. Ele não podia contar para si ou ninguém. Aí Jesus resolveu bater forte. Jesus disse: antes de Filipe te chamar, eu te vi. Quando tu estava debaixo da figueira. Jesus estava querendo dizer mais ou menos isso aqui: eu te vi quando você quase ia morrendo. Eu te vi quando Roma tentou lhe matar. Eu te vi quando faltou bem pouquinho para aquele carro capotar e você morrer dentro. Eu vi quando puxaram a arma e colocaram e não pegou. Eu vi. Eu vi quando quase você teve uma overdose. Eu vi. Aleluia, Jesus. Aleluia! Jesus estava falando de algo profundo, irmão. Jesus estava tocando na ferida de Natanael.
Aí Natanael olhou para ele e tremeu na base, se ajoelhou e disse: Tu és o rei de Israel. Tu és o rei de Israel. Tu és o rei. Aí Jesus disse: Só porque eu te disse que te vi debaixo da figueira, tu está crendo em mim? Aí foi: Se prepara, Natanael. Se tem alguém que crê em profecia, levanta a tua mão lá em cima. Jesus olhou e disse: Natanael, tu está crendo em mim só porque eu te disse que te vi debaixo da figueira? Pois se prepare, Natanael, porque a partir de hoje verás o céu aberto, aleluia, e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. A sua história não vai ser mais a mesma, Natanael, porque eu cheguei na sua vida. Eu profetizo que o céu está aberto sobre a vida de crente aqui, irmão. Não é porque é eu que estou pregando, é porque está escrito: quando o céu de Deus abre na vida de alguém, a vida desse alguém nunca mais será a mesma. Nunca mais. Aleluia. Eu profetizo que o céu vai abrir na sua casa, na sua família, no seu trabalho, nesta igreja. Eu profetizo em nome de Jesus, e algo sobrenatural de Deus irá acontecer. Fique de pé em nome de Jesus. Eu quero agradecer a minha oportunidade. E antes de eu agradecer, eu quero perguntar se tem alguém aqui para Jesus, irmão. Se tem alguém aqui no nosso meio que não é crente, que não é evangélico, aleluia. Se tiver, levanta a tua mão lá em cima. Aleluia. Todos são. Amém. Pois que Deus abençoe. Obrigado, meu pastor. Obrigado, pastora. Glória a Deus. Você pode aplaudir e ficar o céu bem forte, irmãos. Você crê nos céus abertos na tua casa. Irmãos, em nome de Jesus. Põe a mão no ombro desse vaso que está do seu lado aí. Diga para ele: hoje os céus estão se abrindo no seu lar, na sua casa. E tem coisa nova chegando para a sua vida. Você crê nisso? Amém ou amém? Vira em direção onde você acha que é a tua casa, queridos, em nome de Jesus. Isso. A Bíblia diz que enquanto Moisés estava com a mão levantada, Josué vencia a batalha ao mover profético nas mãos levantadas. Deixa eu te convidar você a orar agora bem rapidamente pela tua casa. Vai. Começa a declarar céus abertos aí na tua casa. Começa a declarar em nome de Jesus. Começa a declarar que o céu se abriu. A tua história não vai ser mais a mesma. A tua casa não vai ser mais a mesma. A tua família não vai ser a mesma. Jesus chegou, aleluia, para ter um encontro com a tua casa, com o teu lar. Jesus vai ter um encontro com teus filhos. Jesus vai ter um encontro com teu esposo. Jesus vai ter um encontro com tua esposa. Aleluia. Jesus vai marcar a história da tua casa. Vai marcar a história do seu lar. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Pai, nós queremos ter